Cheguei chegando, bagunçando a sala toda. Gente, voltei com seu home comigo. Quem tava com saudade, levanta a mão. Quem tava com saudade, clica no gostei. Gente, que saudade que eu tava de me arrumar com vocês. E eu vou te falar que eu tenho muito assunto pra papiar com vocês. Se você tá chegando agora e não sabe como funciona, sempre que eu vou sair pra algum lugar, eu gravo um Se Arrume Comigo, eu vou me arrumando, conversando com vocês, mais ou menos como se fosse uma que fala, tá? E eu espero muito que vocês gostem de mais um Se Arrume Comigo. E hoje eu vou pra onde? Pra onde? Para uma hamburgueria, comer muito, muito, muito. Porque tem rodízio de hambúrguer, gente. Sim, já falo mais sobre isso. Mas vamos lá começar de uma vez, né? Eu já vou prender o meu cabelinho aqui na frente com minha presilha de sempre. Então bora lá começar. Meu sutiã vai ficar aparecendo aqui. Vou começar passando um primer. Esse daqui é da Ruby Rose, eu adoro. Mas então, gente, fazia tempo que eu não gravava o Se Arrume Comigo, porque tá uma correria esse dia, todo dia, versão estendida, né? Eu fiz vídeo todo dia no mês de junho, e aí eu me empolguei e resolvi prolongar para o mês de julho. E tá sendo muito legal, gente. Eu tô amando demais, demais ter esse contato com vocês, ficar pertinho todos os dias. E tá sendo realmente muito gratificante pra mim, sabe? Então, muita gente ficou preocupada que eu fosse ficar cansada, que iria adorar, mas que ao mesmo tempo não queria que eu ficasse muito cansada. Achei muito fofo da parte de vocês, sério, obrigada por se preocuparem comigo. Mas eu entrei num ritmo muito legal e eu tô conseguindo conciliar bastante as coisas, sabe? Agora eu vou passar a base da Vult, de alta cobertura, eu adoro. Agora eu tô usando a cor R10. E aí eu entrei num ritmo bem bom e agora eu tô conseguindo levar tudo bem tranquilo, sabe? É puxado, é, só que eu faço o que eu amo, sabe? Então eu tô muito feliz. Então tem muito vídeo pra vocês assistirem, se você tá de férias, se você estuda, colégio, faculdade, aproveita pra colocar os vídeos em dia. Eu amo ter esse contato com vocês. E falando em ter contato próximo, um outro vídeo que tá me aproximando bastante de vocês são as lives que eu tô sempre fazendo também. E eu tô fazendo uma forma, tipo, de fazer um vídeo extra no canal, sabe? Eu não tô postando como vídeo, eu tô fazendo como algo extra mesmo. Eu tô tentando fazer todo domingo, às 7 horas da noite. Só que várias meninas, esse horário, vão pra igreja. Várias comentaram no meu Instagram. E aí eu vou ver pra fazer em alguns outros dias também. Tipo, ao invés de fazer domingo, em uma semana eu faço num dia de semana, em um outro horário. Que aí fica mais fácil de outras pessoas participarem, né? Mas mesmo assim, as lives ficam disponíveis depois como um vídeo normal. Pra quem não conseguiu assistir na hora, vai conseguir assistir. E agora eu tô conseguindo gravar com outro sistema, que daí mostra os comentários. Então fica uma coisa mais interativa pra quem vai assistir depois, sabe? Eu tô super empolgada com isso também. Ai, gente, tem tanta coisa que eu quero falar pra vocês. Parece, tipo assim, aquelas amigas que ficaram um tempão sem se falar. E daí agora estão conversando, colocando papo em dia, sabe? É assim que eu tô me sentindo. Porque a gente se vê todo dia, tô postando sempre vídeo aqui, eu tô sempre postando stories também. Só que eu não sei, parece que Se Arrume Comigo é algo tão íntimo, tão pessoal, né? Não sei, eu acho que é diferente, acho que é por isso que vocês gostam tanto e sempre me cobram pra eu gravar mais, e vocês estão certas, porque eu amo gravar esse tipo de vídeo, e eu acho que é por isso, porque eu também me sinto mais próxima de vocês. Ai, gente, eu tô com uma dor aqui assim, ó, é bem aqui, ó, nesse ossinho. Cara, dói demais. O que será que pode ser, hein? Pô, é exatamente aqui, ó, nesse ossinho aqui. Ó, dente não é, porque dente é aqui, né? Aí, assim, depende de onde eu aperto. Se eu encontro o ponto ideal... Ai, dói demais. O Thiago falou que poderia ser, tipo, de ficar muito com muita atenção, assim... Sabe? Mas eu não sei. Já faz uns 2, 3 dias que eu tô assim. Voltando. Então, gente, como eu falei pra vocês, eu tô em uma hamburgueria. Na verdade, eu já fui várias vezes nessa hamburgueria. Eu adoro aqui na minha cidade. Só que é a primeira vez que eu vou no rodízio de hambúrguer deles, gente. Faz pouco tempo que eles começaram a fazer, eu já tava sabendo. Só que eu sempre tô pra ir e nunca vou. E aí hoje eu decidi ir. Gente, pensa, rodízio... É assim, é um rodízio de mini hambúrguer, sabe? Então eles vão passando vários sabores. Tipo, do
cardápio deles, só que são versões pequenininhas, então você consegue experimentar de tudo um pouco, inclusive as sobremesas, tipo aquelas taças, sabe, de sobremesa, só que daí eles servem versões pequenininhas pra você também conseguir experimentar outros sabores. Pensa numa pessoa que está com água na boca, assim, faz dias, só pensando nesse lugar. E aí não é todo dia que tem disponível, é só nas terças, quintas e domingos, eu acho. E hoje eu tô gravando num domingo, e eu acho que esse vídeo só vai ao ar, tipo, no sábado da outra semana, sabe? Porque eu tô com bastante vídeo adiantado, e aí eu vou postando os que eu já tenho pronto, sabe? Mas enfim, voltando ao assunto de a gente ficar mais próximas, além das lives que eu consigo conversar ao vivo com vocês, respondendo perguntas na hora, eu também tô fazendo mais vlogs, sabe? E eu tô amando isso, porque era algo que eu já queria fazer. Só que sabe quando você acha que nunca tem nada legal pra filmar? Mas mesmo não tendo muita coisa legal, é só o fato de, tipo, eu compartilhar o meu dia a dia com vocês, parece que já fica um pouco mais próximo ainda, né? Vocês conseguem saber mais em tempo real ainda, né? Porque o vlog eu tento postar o quanto antes. E aí a gente fica ainda mais próxima, porque vocês conseguem ver que eu sou gente normal como vocês, né? Que eu não gravo vlog só quando tem algo, assim, muito especial. Eu gravo, assim, de bobeira. Então, às vezes eu tô fazendo vlog e eu quero que vocês me contem se vocês querem que eu continue, se vocês acham nada a ver eu postar vlog, assim, de dia a dia, quando não tem muito o que fazer, se vocês gostam mais de vlog de viagem, não sei, me contem. Compartilha aí a opinião de vocês aqui embaixo nos comentários, que só assim eu vou saber o que vocês gostam, sabe? Passando um pozinho, né, pra selar tudo isso, tô usando o meu queridinho da Vult, e o corretivo que eu usei antes é esse daqui da Ruby Rose, é o Naked Skin, parece embalagem da gringa, né? Mas não, esse daqui é o corretivo Cor L1, tá? Vou passar um contorninho, esse daqui é da NYX, eu ganhei um kit muito legal da NYX, fiquei tão feliz porque eu nunca tinha recebido nada deles e eu amo a marca. Mas então, gente, deixem sugestões aí de vídeos que vocês ainda querem aqui pro Jana Todo Dia, assim que o Jana Todo Dia acabar. E falando falando nas fotos, gente, passem lá no meu Instagram, tá rolando um mega sorteio de um super, hiper, ultra, mega kit de maquiagem. Eu vou deixar passando aí na telinha o kit todo de maquiagem que tem pro sorteio. Sério, tá demais. Tem tudo assim que uma garota precisa pra maquiagem. Tem paleta de sombras, tem kit de pincéis, tem base, tem pó, tem corretivo. Nossa, tem tudo, tem tudo, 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 tudo. Esse kit pode ser seu, passa lá pra participar, gente. E o Instagram é uma rede social que eu tô toda hora olhando e é um lugar que eu consigo também ficar mais próxima de vocês, que eu consigo curtir os comentários, consigo responder alguns comentários, não todos, porque eu não dou conta de responder todos, mas eu tô sempre por lá. E vamos criar uma hashtag pra esse vídeo, gente? Se vocês querem que eu grave mais vídeos nesse estilo de se arrume comigo, conversando, com papo de amiga, comentem lá na minha última foto do Instagram, comentem assim, ó, hashtag amo se arrume comigo, que daí eu posso fazer mais, cada vez mais, sabe? Eu amo esse feedback de vocês, por isso que a gente sempre pede, sabe? Pra sempre clicar no gostei, porque daí quando a gente vê que o vídeo foi muito clicado no gostei, teve muita visualização, a gente quer trazer mais, sabe? Fazer mais versões. E eu tô vendo que vocês estão amando fotos Tumblr também. É uma série de vídeos que eu já gravei, vocês adoram o resultado das fotos, sempre interagem bastante lá no Instagram com as fotos, e eu quero fazer mais também. O blush que eu acabei de usar é o Hot Mama da The Balm. Eu amo demais esse blush. E agora eu já vou para o iluminador. Ah, eu vou usar esse daqui da Vult, ó, que eu ganhei. Ele é assim, ó, em bastãozinho. Aí é só você girar, você pode passar com os dedos. Eu vou tentar aplicar com esse pincel. Primeira vez que eu tento aplicar com o pincel. Das outras vezes eu fiz com o dedo mesmo. Ó, mas funciona com o pincel. Fica... Nossa, adorei de usar com o pincel. Amei. Gente, dá um brilho natural na pele. Caraca, eu amei usar com o pincel. Porque com o dedo, além de você sujar o dedo na hora, parece que tira um pouco a maquiagem de baixo, sabe? Com o pincel é maravilhoso. Eu sempre falo, vizinho da boca, né? Várias meninas já falaram, é arco do cupido, alguma coisa assim, né? É isso? Eu tô viajando. Não lembro o nome agora. Caraca, tô viciada agora nesse iluminador. Eu vou só passar assim. Que lindo, vocês conseguem ver o brilho que dá? Então, gente, a maquiagem dos olhos, eu não vou fazer nada demais, porque é uma hamburgueria, assim, é de frente pra praia, mas não é, assim, tipo, chique no último, sabe? É mesmo, é?
Já sei, eu vou estrear essa paleta aqui que eu ganhei da NYX, que eu nunca usei. Porque às vezes eu esqueço de usar, olha só, quanta cor linda, né? Vou estrear com vocês, vamos lá, o que a gente vai fazer hoje? Começar esfumando côncavo com um pincel fofinho e uma sombra marrom opaca. E, gente, eu tenho uma novidade pra contar pra vocês, que eu já falei lá no Insta Stories, gente. Vocês têm que me acompanhar por lá, porque também é uma forma de a gente ficar mais próxima, sabe? Mais tipo best friend. Porque eu tô sempre por lá compartilhando coisas, além dos vlogs, além das lives, além do seu home comigo. É muito lugar pra gente ficar juntinha. Então, deixa eu começar do começo, olha só. A gente fez um escritório aqui em casa, pra tanto pra eu trabalhar, quanto pro Thiago trabalhar, que ele tá trabalhando comigo. Também pra ser cenário de vídeos do escritório, sabe? E o vídeo ainda não foi ao ar, porque eu tô esperando duas coisas chegarem, tá? E o escritório já tá pronto, ficou lindo, maravilhoso. Eu lembro que eu já tinha falado aqui no Se Arrume Comigo que eu queria fazer o escritório, ele já tá pronto, tá o maior suspense. Tipo, não tem nada demais, mas ficou muito do meu jeitinho, sabe? Tô bem feliz mesmo. E aí, que eu comprei um computador novo. Porque aí, como o Thiago tá trabalhando comigo, a gente precisava muito de um computador novo, sabe? Por ele tá me ajudando tanto, é que eu tô conseguindo fazer 2 meses seguidos de vídeo todo dia, sabe? Agora vocês estão entendendo, né? Não sou só eu. Chegando esse computador, eu quero começar uma nova série aqui no canal, que vai ser bem diferente do que de tudo que eu já fiz, de tudo que eu gravei, mas eu quero, tipo, que fique claro que vai ser algo extra, não vai substituir absolutamente nada de conteúdo que já tem aqui, tá? Eu quero começar a fazer uma série de The Sims, gente, porque é um jogo que eu amo demais e eu queria poder compartilhar com vocês, sabe? Criar uma família, poder compartilhar com vocês, vocês me ajudando a criar todo mundo, acho que vai ser muito legal. Eu tô com duas ideias bem legais pra essa nova série. Eu ainda preciso definir qual dessas duas eu vou fazer, mas eu acho que vai ser bem legal. Eu sempre amei jogar The Sims, só que eu sempre me controlei muito pra não começar a jogar, porque quando eu começo, minha amiga, olha, é difícil de parar, porque eu amo muito, tipo, vicia real, né? E aí eu quero que vocês me contem aqui embaixo nos comentários o que vocês acham dessa ideia. Eu vou começar a fazer, eu quero ver se vocês vão curtir ou não, se vocês vão estar assistindo, se vocês vão clicar muito no gostei. Mas eu já queria compartilhar com vocês pra vocês já ficarem sabendo. Pra quem me perguntou se vai ter sim, porque eu comentei lá no Stories uma vez, depois eu não falei mais. Eu só tô esperando esse computador chegar, olha. O prazo é pra ele chegar entre o dia 11 ao dia 18 de julho. Precisa chegar, gente, eu tô muito ansiosa. E aí todo dia quando chega um e-mail novo, eu vou correndo ver se o e-mail não é do computador. Do tipo, ai, ele já saiu daqui, sabe? Ai, eu tô muito ansiosa. E aí, chegando o computador e chegando mais uns itens decorativos, eu vou fazer o tour pelo escritório pra vocês conhecerem, tá bom? Combinado, mas ficou bem lindo. Eu tô pegando uma sombra marrom aqui, ó. Tô fazendo um esfumadinho no cantinho externo. Antes eu passei um fixador de sombras, tá? Aqui. Ah, eu acho que seria legal também vocês sugerirem aqui embaixo dias e horários legais pra live, porque eu posso mudar, não preciso fazer todo domingo às 7 horas da noite, sabe? Eu quero mudar mesmo, mas eu queria sugestões de dias e horários que fiquem melhor pra vocês. E sugestões de vídeos também, que eu ainda não gravei nesses vídeos todo dia. E olha só, gente, o segredo aqui é ter paciência e esfumar pra ficar um acabamento bem bonito, sabe? Aqui no cantinho, no centro da minha pálpebra móvel, eu vou passar uma sombra bem discreta, eu ia falar tipo cebolinha, né? Volte meio, eu falo que nem cebolinha. Vou passar uma sombra mais discreta, mas ela é cintilante. E aí eu vou deixar pra colocar algo colorido aqui abaixo, ó, dos cílios inferiores. Porque tem uma cor linda, que é essa daqui, que é tipo um rosa meio roxo. Onde é que eu tirei rosa? É tipo um azul meio roxo, conforme você mexe, sabe? Eu vou passar esse aqui embaixo, me aguardem. Que olha só, eu quero saber se você que tá aí atrás, me assistindo, já é inscrito aqui no canal. Você já é inscrita? Porque se você ainda não tá inscrito, você tem que se inscrever. Porque daí você vai sempre receber notificações de quando eu posto vídeos novos, vai saber das novidades. Então é só clicar aqui embaixo no botão inscreva-se. É super fácil, gente. Vai lá. E olha só, vocês sabem que em todo Se Arrume Comigo que eu gravo, eu tô sempre atrasada, né? Eu vou jantar e, como vocês podem ver, ainda tá dia. Mas eu já tô gravando esse Se Arrume Comigo um pouquinho antes,
porque eu preciso gravar um outro vídeo depois e eu tinha que estar maquiada, né? Então eu aproveitei que tô gravando esse arrume comigo antes, só assim pra eu não estar atrasada, né, gente? Porque vocês me conhecem. Toda vez que eu vou gravar um seu arrume comigo, eu falo, meu Deus, tô atrasada, rápido, Janaína, não enrola. Sempre assim, né? E agora eu vou usar esse lápis azul. Eu nunca usei ele, gente. Eu vou usar aqui abaixo da linha d'água. Olha, ele é pigmentado. Será que vai esfumar direitinho? Gente, olha ela. Agora eu vou esfumar com esse pincelzinho e a sombra que eu mostrei pra vocês antes. Olha só, gente. Já saiu do basiquinho, né? O que vocês acharam? E olha que legal agora nos dois olhos. Gente, que legal, né? Eu amo fazer nesse estilo com dar um pouco de cor na maquiagem. E eu amo fazer isso aqui embaixo, sabe? E agora eu não vou fazer um delineado gatinho, porque eu sempre faço. Eu vou passar um lápis preto aqui e vou esfumar, que é muito mais fácil, né? Então eu vou pegar aqui o lápis Cajal da Natura, que ele é super pigmentado, é da Natura Aquarela. E vou passar aqui assim, ó, bem rente aos meus cílios. E aí do outro lado o pincel já vem com uma espuminha pra já esfumar. E agora eu vou pegar essa sombra preta, ó, da paleta, com o mesmo pincelzinho de antes. E vou esfumar mais um pouco pra deixar bem preta essa área. Sempre na parte dos olhos eu fico um pouco mais concentrada, né? E falo mais na maquiagem do que bato papo com vocês. Mas é assim mesmo, já tá acabando. Ó, os dois olhinhos agora estão iguais. E agora eu vou passar uma outra sombra aqui, ó, porque eu achei que aquela ali não iluminou o suficiente. Não iluminou o tanto quanto eu gosto. Eu vou pegar esse quartetinho aqui de sombras da Make B do Boticário. Essa sombra mais clarinha eu amo muito. Ah, agora sim! Tem uma parte aqui da paletinha que já tá até ficando mais funda de tanto que eu uso. E agora, para completar, eu vou passar máscara... Vou aplicar cílios postiços e eu vou passar esse daqui, que é o Chuva de Arroz, do Guilherme Batista. E eu vou passar com essa colinha aqui de cílios da Kiss New York, que eu amo. É muito, muito boa. Enquanto a cola dos cílios seca, eu vou passar uma sombra clarinha aqui em cima. Aqui. E agora só falta os cílios. E aí depois dos cílios aplicados, é só passar máscara de cílios para unir os cílios naturais com os postiços. Mas espera secar bem, tá? E viu? Não esqueçam de me contar aqui embaixo nos comentários o que vocês acham da ideia de começar uma série de The Sims aqui no canal, porque eu tô muito empolgada pra começar a gravar. Eu acho que vai ser bem divertido, um quadro diferente, que não vai substituir nada que eu já posto aqui no canal, vai ser só um conteúdo extra mesmo, um entretenimento. E agora só mais uma coisinha para finalizar os olhos, que é passar um lápis branco, bege, na linha d'água, que eu não tinha passado. Como assim, Janaína? E aí, nos lábios, como eu vou comer, eu gosto de passar uma cor clarinha, né? Que não fique manchado a boca, porque normalmente se eu vou num lugar comer com batom escuro, fica assim ao redor, tudo escuro. E aqui dentro, tipo, sem batom, tipo um degradê, sabe? Então eu vou passar esse daqui, que ele é tipo um rosinha queimado. Vocês sabem que eu amo esse tom, é da Ruby Rose, batom mate número 167. E olha só que lindo que ficou, gente. Amei essa maquiagem, amei muito. E agora, eu vou lá gravar o meu último vídeo e aí depois eu volto pra escolher o look com vocês, combinado? Tem alguém que roubou o meu lugar, né? E agora, gente, vamos escolher o look. Eu já deixei separadinho aqui o que eu tô afim de usar. Vamos ver o que vocês acham. Olha só, eu tenho essa blusinha, é uma batinha, na verdade, de unicórnio. Ela é a coisa mais linda, eu já até usei em um vídeo. E eu gosto de usar essa blusinha com esse coletinho aqui de pele fake, sabe? Eu acho que fica super lindo. E aí eu gosto também de usar uma calça branca, só que normalmente eu usava calça skinny, essa daqui é flared, eu vou colocar uma botinha, eu vou vestir pra ver o que vocês acham, ok? Gente, acabei de colocar o look, ó, o que vocês acham? E aí nos pés eu coloquei uma botinha que eu tenho há muito tempo, a da Petit Jolie, e aí coloquei ela nos pés. E aí, o que vocês acharam do look? Gente, acho que eu vou assim mesmo, só vou colocar um brinquinho e eu vou lá, que eu tô com muita fome. Ó, gente, coloquei um brinquinho dourado e uma bolsa holográfica, olha só que fofa. E é isso, agora vamos lá comer hambúrguer, que fome! Não, pera, faltou o perfume, olha só, eu tô usando esse daqui do Boticário, é da linha da Barbie e tá pronto!
Chegamos depois de esperar mais de uma hora na fila, porque não imaginava que tinha tanta gente assim. Estamos acompanhados, né? Quem será que tá aqui? Eu. Quem mais? Hã? Começando mais um vlog pra vocês! Olha os palitinhos, isso tudo representa um hambúrguer. Cada palitinho representa um hambúrguer. Nossa, quanto que tu comeu, Gela?